já é de manhã, dia 30 do 12 de 2022. E eu no meio dessa galera aí. Olha aí, ó. Todos eles estão aqui reunidos aqui, ó. Lindo demais. Mais tarde, partindo rumo ao Pará. Estamos aqui em Manaus, no curso do Rodoway. Sendo abraçados aí por esses garotões aí, ó. Lindos. Embarcações na Amazônia. Direto do canal Jean Tavares. Pra vocês. Vem novidade aí. Vamos que vamos. Se inscreve aí!